Aí, pode segurar normal, pô. Gravar um bike check da bike aí, ó. Demorei, mas gravei. Agora tá com as peças maneirinhas. Começar por onde? Quadro. Bijus é uma FRX 2019. Suspensão Marzocchi 888. RC 2X. A mesa semi-integrada da Marzocchi. Guidão Rup Strip. Trocador vagabundo, não sei qual é a marca. Freio é 447 com pinça 445. O dianteiro é um M315, tanto a manete como a pinça. Disco de freio 203 Absolute. Cubo, acho que não vai dar, acho que não aparece mais. Não sei se vai dar pra ver. Já sumiu já que ele foi pintado. É um Novatec 20mm. Vira aqui pra mostrar. Pneu Minion DHF Max. Tá novinho. Paralama RSD. Aqui a parte do meio. Pedal ZTTO. Pé de vela Shimano Deore, mas já assumiu a pintura. Coroa Decas. Guia de corrente, essa marca aí, não sei falar o nome dela. Central Shimano. Braçadeira de canote Gios. Banco, caralho, esqueci a marca. Não vai dar pra filmar. Selle Royal. Canote, não sei a marca também. Aqui pra parte de trás, câmbio Sunrace R30. Cassete, um cassete qualquer vagabundo. Pneu Minion DHF também 2.50, traseiro como dianteiro. Cubo Novatec D042 SB. Roda aí. Olha o barulho dele. Eu aumentei o barulho dele. Aro VMAX. Dianteiro também, esqueci de falar. Do outro lado aqui, a pinça 315, disco 203 também, Absolute. A blocagem original do Novatec. É isso aí. Não tem o que falar, não sei se estou esquecendo de falar alguma peça. A bike tá aí, ó, ficou montada assim. Estamos aí dando um treino. Assistente aí, ajudando a filmagem. É isso.